É isso aí, pessoal. Domingo, 10 de fevereiro de 2019. Estou aqui em Santos. Esse aqui é mais um bike vlog pelas ruas de Santos. Estou aqui na rua Guaiaó. É uma rua, a mesma rua com três nomes, como vocês vão ver. Rua Guaiaó, que é uma via expressa, chamada expressa, né? Eram ruas comuns e de repente se transformaram em vias expressas. Ó, aqui temos a feira livre de domingo da rua Ricardo Pinto. E essas ruas foram ganhando novos nomes. Quer dizer, na verdade, perdão, essas ruas tinham esses nomes, mas foram ganhando novas, vamos dizer assim, atribuições do trânsito, como uma via expressa ligando aí a Ponta da Praia ao bairro do Embaré. E praticamente ao bairro do Boqueirão também. Aqui é o cruzamento com a rua 1º de Maio. Então, essas ruas pacatas, de repente, foram remanejadas, né, já há muitos anos. Isso eu estou falando da década de 1980. E aí viraram aí o binário, o expresso, né, a via expressa, para ligar justamente a Ponta da Praia ao bairro do Embaré, o Boqueirão, vamos dizer assim, até o Canal 4. Então, foram ruas que foram sendo remodeladas, né? Então, esta aqui é a rua Guaiaó, é uma delas. Que na verdade vocês vão ver que é a mesma rua. Aqui é a rua Guaíbe. Aqui temos adiante o Praia Mar Corporate à esquerda, que é um prédio, baita prédio, super moderno, né? Tem aí o Hotel Sheraton. Tem também embaixo o Outback. Um conjunto de conjuntos comerciais, né? Um prédio, um parte residencial também, e conjuntos comerciais, onde inclusive está a Rádio Jovem Pan Santos, lá em cima, que pertence ao Grupo Mendes, que é o dono do Praia Mar Shopping, Praia Mar Corporate. Temos a passarela que liga os dois empreendimentos. Aqui temos o Shopping Praia Mar, que também tem o Carrefour. Antes de haver o Shopping Praia Mar, eram terrenos, vamos dizer assim, de campinhos de futebol, né, de amador. Eram áreas aí que foi, de repente, foram remanejadas, né, e permitiu a construção do shopping. À esquerda temos o INSS, Instituto Nacional de Seguridade Social. Exatamente. Aqui que as pessoas vêm tirar suas dúvidas sobre a aposentadoria. Nesta parte, a entrada ali mais pela Epitácio Pessoa, que é a rua paralela aqui. Então temos aí terrenos, são terrenos da União, né? Eram terrenos da União da esquerda, da direita, né? Que foram, parece que, negociados. Agora o da esquerda continua sendo da União e do Estado de São Paulo. Está aí a lateral do Shopping Praia Mar. O maior shopping de Santos, né? Claro. É um shopping que tem lojas modernas, né? Das lojas, dos shoppings que você encontra em São Paulo, nas grandes cidades aí, as lojas de rede já tradicionais, com a tradicional fonte, né? Então, como eu falei para vocês, até aqui, rua Guaiaó. Agora, ela se transforma na rua Conselheiro Ribas. Note que a gente continua praticamente na mesma rua, né? Então, a rua Conselheiro Ribas. Do lado direito temos o Sesc, uma unidade do Sesc, grande, moderna. Tem aí muitas atividades esportivas, né? Culturais também, tem o teatro, o ginásio. Tem um almoço por quilo que é fantástico. Inclusive as pessoas que são associadas do Sesc, né? É, paga um valor bem pouquinho, aí, bem barato mesmo pelo quilo. Chega a comer bem por uns 10, 12 reais, quem é associado. Aqui à esquerda temos a Feira Arte, só que de domingo. Vocês lembram que eu comento muito da Feira Arte de sábado lá no Boqueirão? Aqui o pessoal que vem do Boqueirão, aos domingos vem pra cá. Ainda continuando no terreno do Sesc, as piscinas.
é uma área esportiva, vamos dizer assim, pública, pode dizer assim, né? O SESC, né? Bastante frequentado. Aqui temos o. Estamos agora passando pelo canal 5, Avenida Almirante Cochrane, que eu já fiz vídeos aqui na ciclovia. Alguns prédios de luxo, né? Bem bonitos, né? Bem bacanas. Cruzando a ciclovia aqui do canal 5. E agora estávamos na rua Conselheiro Ribas. Então a Conselheiro Ribas, ela é Ribas até um certo ponto. Depois ela se transforma na rua Conselheiro Lafayette. Por quê? Eram ruas, como eu falei para vocês, ruas pacatas. Que de repente, com a criação das pontes nos canais, com a mobilização do trânsito, a melhoria do asfalto, elas se transformaram num corredor, vamos dizer assim, que liga aí a Ponta da Praia até o Boqueirão, vamos dizer assim, praticamente, né? Então, hoje é domingo, né? Então tá tudo muito tranquilo, mas dia de semana aqui é bastante movimentado. Vamos ver o que a placa nos diz aqui. Olha, aqui ainda rua Conselheiro Ribas, bairro do Embaré. Aqui é a esquina da rua Delfim Moreira. Aos sábados há uma feira livre para lá, à direita. Aqui à esquerda, na rua, eu falei Delfim Moreira, né? Delfim Moreira ali vai dar na avenida, na rua, Avenida Epitácio Pessoa. Enfim, é um bairro bem gostoso, o bairro do Embaré. Um bairro que tem todos os tipos de construções, né? Construções mais residenciais, mas tem um certo comércio. Então é um bairro bastante agradável de se viver. Tanto é que muita gente opta para vir morar para cá, né? E a gente vai seguir aqui nesse caminho para mostrar para vocês até o canal 4. Bom, essas ruas aqui não são muito boas para bicicleta por causa do trânsito, né? Então às vezes é melhor optar pelas vias paralelas. Mas hoje é domingo, o trânsito não está tão intenso aqui. Aqui temos. Ó, aqui é a Domino's Pizza do Iguaré, né? Uma franquia aí da famosa rede. Ali é aquela, o colégio Florestan Fernandes, que eu comentei no outro bike vlog, Ruas de Santos, que aqui tem a Bandas e Fanfarras. Lá em cima vocês conseguem perceber ali o suporte? Esse suporte aqui no alto é remanescente da antiga linha do Trolleybus 8, que fazia ponto final inicialmente aqui, uma época, aqui. O ponto final do Trolleybus 8 era aqui, na rua Conselheiro Lafayette, que agora já estamos na Conselheiro Lafayette. Então os suportes, depois a linha foi estendida até a Ponta da Praia, a linha 8, de trólebus ainda. Depois o trólebus foi transformado em ônibus a diesel. Mas ainda, olha só, depois de tantos anos, vamos dizer assim, uns 30 anos, vamos dizer assim, com certeza 30 anos, permanece aí os antigos sinais de que um dia houve o trólebus aqui. Aqui é um restinho de uma curva, vamos dizer assim, que o trólebus 8 ele retornava aqui, voltava pela rua Berger Stadel e entrava ali na Oswaldo Cochrane, que é a rua do trólebus 8. Enfim, aqui é o cruzamento com a rua Álvaro Alvim, uma rua bastante residencial também. Esse ônibus Expresso Luxo é um ônibus que faz a linha para São Paulo, exatamente, Ponta da Praia, Santos, Ponta da Praia. Agora o retorno para São Paulo é feito por aqui. Então muita gente, inclusive, pega o ônibus para São Paulo aqui, nos pontos de ônibus, faz sinal, o motorista para e vai para São Paulo, né? A rua Benjamin Constant. E aqui, ali, esse prédio branco e azul, é o Círculo de Operários, olha,
Matrícula de Operários Cristãos do Imbaré, se não me engano. Aqui havia o Colégio Leão 13. Eles encerraram o colégio, mas continua aí agindo, tem um salão de festas e algumas atividades aí. Agora aqui é a rua Castro Alves, que a gente vai cruzar. E a esquina aqui tem a farmácia Droga Raia. E adiante ali, o famoso Empório Dom José, que é de esquina, algo relativamente novo. E é bonito. E enfim, chegamos aqui no Canal 4. Avenida Siqueira Campos, o Canal 4, que justamente faz a divisa aqui nesse trecho do bairro, dos bairros do Embaré, que é onde eu estou agora, e o bairro do Boqueirão. Ok? É isso aí, pessoal. Pelas ruas de Santos, Bike Vlog no dia 10 de fevereiro de 2019. Um grande abraço e até a próxima.